Olá, minhas lindas, meus lindos, meus pequeninos que acompanham o canal. Tudo bem com vocês? Com a gente, tudo jóia, como sempre. Gente, eu tô amando gravar vídeo com a minha filhota. Ela me ama. É, eu amo ela, claro, né? Tá em cima do sofá aqui. Parece, fica do tamanho da mamãe, ficou maior. Gente, hoje o vídeo é um vlog pequenininho que nós vamos fazer o que, Alice? A gente vai no cinema. Fazer o que no cinema? De filme. Qual filme? É Vingadores Ultimato. Nós vamos ver os Vingadores, gente. Quem aí já viu, comenta aí embaixo, me fala se gostou, que a gente vai ver hoje, tá? E agora nós vamos passar um pouquinho de maquiagem pra realçar nossa beleza e vamos mostrar pra vocês. Gente, olha que arranjo lindo que eu fiz pra minha penteadeira. Esses vasinhos de R$2 de vidro. Comprei esse negocinho na floricultura, gente. Olha que lindo. E 4 buquezinhos de rosas pra colocar aqui. Ficou assim, ó. A minha penteadeira tá assim, gente, olha. Aqui tá minhas maquiagens. Eu tenho que mexer mais nisso. E a gente vai maquiar agora. Bom, gente, primeiro a gente vai passar um filtro solar. Eu vou passar esse na Alice aqui, sem cor. Né, amor? Aí você espalha no roxinho. Peraí, deixa eu chamar a mãe também. E o meu vai ser Episol fator 70 com cobertura. Aí eu já falei que eu coloco na mão, né? E um pouquinho só, gente, espalha no rosto todinho. Vamos espalhar, amor. A gente espalha aqui. Usa as duas mãozinhas aqui no nariz, ó. Um espelhinho aqui. Isso aqui tem base, gente, então fica muito bom. Deixa eu ver o roxinho. Olha, você gostou? É. Vou passar, eu vou passar um pouquinho desse aqui, que a Lili não pode passar ainda, né, amor? Mas eles já são grandes. Uhum. Para uma criança, cara. Claro. Ixi, já é. Espera secar, que é melhor pra tirar. É? É. Aqui um pouquinho. Agora eu e a Alice vamos passar o batonzinho, gente. Esse aqui é pra mim e esse aqui é pra Alice. Vamos passar, amor. Aqui é a coisa que ele comprou mais. Tô com 2 espinhas aqui, gente. Uma aqui e outra aqui, não. Ai, tá doendo, viu? Deixa eu ver a mão. Se combinou. Gostou? Tá rosinha. Aí a gente vai usar essa sombrinha branca aqui, ó. E eu vou aproveitar e testar aquele pincelzinho de R$2. Ver se ele é bom. Olha, você acha que podia passar uma outra cozinha em cima pra dar um brilho? O que você acha? Não sei. Esse batom aqui a Lili não gostou, gente. Eu vou trocar por esse aqui, ó. Um rosinho. Já tirei e agora eu vou passar. E eu vou passar só.
deixar a sombra agora? Gente, o pincelzinho de R$2 é muito bom. Massinho, é na macela. Quem aí tem uma filhota ou filhotas que amam maquiar junto com a mamãe? Maquiagem simples, viu, gente? Eu não sei fazer muito bem maquiagem, não. Mas pra gente eu quebro o galho, né, amor? Uhum. Tá faltando o que, Alice? Ah, agora eu só vou passar esse lápis aqui, ó. Verde, que eu gosto de dar uma realçada aqui. E aí acabou, né, amor? Eu não quero passar, não. Deixa eu ver aqui. Vou passar com esse espelho aqui. Eu gosto mais dessa coisa assim, realço. Esse lápis ajuda a dar uma iluminada, gente. Aqui eu pego aqui a minha maquiagem. Bem basiquinha, né? Pra gente poder ir no cinema, né, Lili? E a da Lili. Quem tá mais bonita? Claro que é você. Aí me conta aí se vocês gostaram da maquiagem. O que, que vocês acharam? Hoje é um domingo e a gente vai no cinema ver Os Vingadores. A Alice vai passar o perfuminho dela? Que é esse daqui. É da Petit? Da Titi? Eu tenho dois deles, mas só que eu gosto mais de usar esse daqui. E também porque eu acho que eu amo. Eu já passei o meu, tá? Gente, olha como o meu quadro de lembrança já tá cheio. Gente, olha. Já coloquei mais coisinhas aqui, mais lembrancinhas, olha. Tá tudo cheio, gente. A Alice tá pedindo pra mostrar ali a foto que o Jailson fez pra gente. Jailson Tanjin, olha que linda. Eu coloquei no quarto, viu, Jailson? Ali é o cantinho do meu quarto, gente. E nesse cantinho aqui eu tinha colocado... Aqui é eu, porque eu coloquei a nossa, aquele quadro que nós fizemos no canal, viu? Quem não viu pode procurar aí. Quadrinhos de lembranças, né, gente? Gente, acabamos de chegar do cinema, né, Alice? Sim. O filme foi muito bom, gostamos muito. Não vamos dar spoiler, porque tem que animar e ver, né, pra ver o que vocês acham também. Pra gente foi, ó, amamos Os Vingadores. Recomendo pra vocês, muito bom, viu? Só não podemos falar, né, gente? Porque se a gente falar, estraga quem for ver ainda, né? Um beijinho já todo e muito obrigada por ter passeado com a gente. Bora lá ser feliz e correr atrás dos sonhos.